aventura super divertida de hoje, nós vamos começar com uma super corrida de jatos militares. Sendo assim, a boneca do Round 6 depois vai querer encontrar o Thomas.exe para tentar derrotar aquele maldito trem de uma vez por todas. O que eu não sei é se ela vai conseguir fazer isso. Bora assistir o vídeo até o final para descobrir quem vai vencer essa batalha. O trem Thomas ou a boneca batatinha frita 1, 2, 3. Bora lá! Faz um tempo que essa boneca do Round 6 não aparece aqui nas aventuras do canal Brick Games. Eu tava até com saudade dela. Mas, quem será que vence essa batalha? O Thomas.exe ou a boneca? Bora ver isso daí, né, mano? Ai, ai, cadê aquela maldita boneca do Round 6? Boneca? Ah, vou acabar com esses senhores, hein? Para com isso, boneca! Para com isso, boneca do Round 6! O que é que você tá querendo fazer aqui na minha área? Você... vamos apostar logo a nossa corrida. Você tem um coelho na bunda porque deu um pulo muito alto! Uhul! Yeah! Meu Deus! Você pula de um pro outro! Ai, eu não consigo! Ei, quadradinho, você poderia me ensinar uma coisa, né? O que é que você quer que eu te ensine? Desembucha logo, boneca! O caminho até o Thomas do trem! Mas pra que que você quer ir até o Thomas do trem? Você não sabe que ele é super perigoso e é um trem maldito que explode tudo e mata geral? Olha aqui, olha aqui! Eu sou mais perigosa que ele, rapaz! Então cala sua boca e me ensina, que eu sou mulher! Ah, você só é mais perigosa do que ele fazendo aquele lance da batatinha. Vamos lá, então. Vou te levar até a localização do Thomas. E lá, depois você se vira com ele, beleza? Eu vou voando com a Larissa. Ah? Oxi, que isso? Eu não tô vendo nada no chão. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Iha! Calma aí. Eu acho que é G que muda aqui. Uou, é G! Achei que fecha. Ah, não, calma. É C... É X. Acho que é X, hein? Ele quer. É X que bota no modo... calma aí, B. Iha! Vem embora, bonequinha! Quero te seguir, cadê você? Tô aqui, tá, bota o mapa aí. Vai me seguindo. Oxi, olha essa loucura! Yes! Easy! Nossa, o mapa tá até bugado pra mim, boneca. Uou! Uou! Iha! Oi? Eu tô te achando já, você é muito burra. Rápido. Vambora, boneca! Yes, boneca lesada! Estamos chegando aqui no Thomas, hein, boneca? Tu vai ficando esperto que você vai ter que pular aqui, vai ter que ejetar, hein? Boneca! Lesada. Boneca, tá ouvindo um barulho? Um barulho no jato? Não. Tá dando um barulho aqui. Calma, calma, tá dando um barulho. Eu já sei como é que é barulhinho. Eu acho que é um barulho de... falta de combustível. João, bota aí. Tá acabando o combustível. Tá acabando o combustível, tá pitando, tá pitando. Ai, caramba, não, não, não. Calma, boneca. Tá acabando o combustível do meu jato? Boneca! Eu vou ter que ejetar, vou ter que ejetar! Mas aqui é a localização do Thomas! Ah! Boneca! Cuidado! Nossa, nós perdemos o jato de mais de US$1 milhão! Uou! Ai, quase que a gente bateu! Calma, boneca! Não bate, boneca. Não bate, boneca. A gente vai ter que descer aqui. E o chão tá todo bugado pra mim. Vem com você, patatinho. Boneca. Nossa, eu tô tendo mais ilusões. Eu acho que é hora da gente se beijar. E se beijar o quê, boneca? Ah, você tá lesada hoje, boneca. Tá, olha só, a direção do Thomas é pra lá. Agora você vai sozinha porque eu não quero ver isso nunca mais na minha vida. Tchau, boneca. Deixa uma mulher levar. É, galera, parece que o quadradinho abandonou a boneca. Agora ela vai ter que se virar contra o Thomas.
Yes, eu sou o Thomas! Ai, bati boa! Eu e Tic Tac! Pau! Oi! Bibi gosta da boneca! TikToker, toma! Eu sou a boneca TikToker e eu vou acabar com sua asa! Passei por cima de você, sua maluca! Eu tô maluca! Eu tô com você, sua filha da mãe! Eu vou acabar com você! Nunca! Você não é palha para mim! Ah, eu vou te matar, boneca! Eu agora estou preto porque eu sou das trevas! Ah, tá parecendo vilão nojento! Toma atropelamento, maluco! Ai! Por que você fez isso? Piuí, tic-tac! Vou te tacar bomba, vou te explodir, sua maldita! Vou acabar com sua asa, vou explodir! Você tá achando que essa sua arminha é palha para mim? Ai! Ah, mas sim, sim! Eu vou acabar com a sua raça! Eu vou fazer você cuspir estômago de criança! Toma! Vou fazer o que ninguém nunca fez! Não. Acabar com a batatinha frita com sua própria brincadeira! Batatinha frita! 1, 2, toma! Você perdeu a batalha para o Thomas. .exe. Não vai colocar isso na... Toma! Feito na cara! Agora eu vou voltar ao meu trilho. Tchau, maldita! E assim, o trem venceu da boneca e eles viveram tristes para sempre. É. Pelo menos foi engraçada essa aventura e um pouco curiosa. Eu espero que vocês tenham curtido essa brincadeira. E se vocês curtiram, vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal Brick Games, porque tem três brincadeiras todos os dias aqui pra gente se divertir pra caramba. Até a próxima e tchau!